Leandro Damião. Tá fugindo aí Leandro Damião, encarando dois jogadores do Santa Cruz. Ainda Damião passou, vai fugindo pela esquerda, colocou essa bola na frente, voltou para ele, pode marcar, bateu, feito! Chega lá com Leandro Damião, ele bateu, a bola tocou no goleiro, você acompanha o lance no replay. Aberto o placar nos Plátanos em Santa Cruz do Sul. Vem lá pela esquerda, Vitor Júnior se meteu pelo meio, Leandro Damião recebeu já dentro da área, e o Vitor Júnior bateu, feito! Nacional chega lá com Vitor Júnior, camisa 16. Leandro Damião deu assistência, o passe com açúcar. Vitor Júnior chegou na cara do gol, apenas empurrou para a rede. 2 a 0 para a equipe do Internacional sobre o Santa Cruz nos Plátanos. No Otávio, lá vai o baixinho, Otávio pode bater dali, chamou a tabela, Otávio na frente, caiu no gramado. Pênalti para a equipe do Internacional. Otávio fez a jogada, lamenta o Visoto, o pênalti está marcado, a chance para o Inter fazer 3 a 0. Outra vez que passe ali do Fabrício para o Otavinho. Chegou o zagueiro do Santa Cruz, no camisa número 4, Cidrailson cometeu o pênalti e o Internacional com o D'Alessandro terá a chance de fazer 3 a 0. D'Alessandro partiu para a bola, perna esquerda, bateu, feito! Internacional chega lá com D'Alessandro, camisa 10. Cobrou bem. Pegou muito bem na bola D'Alessandro, capitão da equipe do Internacional, fazendo 3 a 0 no Estádio dos Plátanos em Santa Cruz do Sul. Foi para abraço ali com o Dátolo e o Vitor Júnior. Maurício Saraiva.